Tá assim, amiga, é bem complicado. É porque assim, nesse jogo aqui, a partir da terceira fase, eu preciso de pelo menos ter uma vida sobrando ou pelo menos duas bombas para conseguir fazer aqueles 2 milhões para garantir, né, que dê para fazer. Porque o boss da segunda fase é bem complicado. De vencer ele sem bomba. Mas a disputa é assim, como você tá vendo. É um tal de reseta e recomeça até conseguir. Quase pensei que ia morrer de novo. Pois é, esse jogo aqui é bem complicado. Vamos ver. Eu acho que não tem jeito. Eu tenho que dar um jeito de gastar bomba aqui. Segunda fase para sobreviver. Ou criar um local estratégico aqui para usar isso. É bom não arriscar mesmo aqui não. Aquela vez eu arrisquei desviar bonitinho e deu ruim ali. Abusei sem querer. Eu só ter desviado tranquilamente aqui. Agora que eu preciso de mais bomba, eu não tenho, porque eu gastei. Desviar. Aqui, bomba. Eu espero que eu consiga dessa vez. Tô com uma bomba só.
Aê, consegui. Consegui, amiga. Passei 2 fases sem morrer, finalmente. Caramba, que difícil. Agora, se eu não conseguir dessa vez, nunca mais. Usar bomba para sobreviver. Nem era pra gastar bomba aqui, mas tudo bem. Vamos indo, tem vida ainda. Por que eu tenho que gastar todas as bombas aqui? Cara, que fase insana, hein? Nós dá. Gastar bomba. O único jeito de sobreviver agora é atacando bomba. Aí eu preciso muito fazer isso. Já vou, pai. Morre. Aê, consegui! Ai, consegui finalmente. Senhora. Caramba, velho, que faz difícil. Não, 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 não.
Opa. Ah, tudo bem, se morrer aqui não tem problema. O importante é que eu já quebrei um high score ali já. Agora é só gastar as bombas e jogar pra sobrevivência. Pra ver até onde a gente vai. Ah, tudo bem, tá valendo. Aqui dá uma travadinha pra coisa. Vem, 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 vem. Pra tirar um print. Sim mesmo. Dá mais uma tirada de print aqui. Fase 4. Nossa, acho que eu nunca fui tão longe assim. Caramba, que jeito difícil. Deixa eu ver aqui como é que eu posso fazer. É que eu quero.